Bem-vindos à TVFS. Hoje saberemos quais os convocados para a clássica volta à Fonte Seca 2010. Abrimos o nosso bloco informativo, com a participação de Marco Cerezo na corrida de Pigeiros, fixando seu lugar entre os 27 e os 30 ciclistas que terminaram a prova. Cerezo atingiu um recorde de 110 km/h, a descer a reta de Pigeiros, onde todos nós costumamos estar ao fim de semana. Surpreendente, foi a ação de Vitinha, dos irmãos Kars, que ofereceu uma bicicleta de ciclismo a Cerezo. É um sonho transformado em realidade. Recentemente Cerezo nomeou Pedro Cancelar e Isaac Schleck como os trunfos desta equipa. E também declarações prestadas à TVFS revelam que Cerezo ultrapassou o recorde dos 180 km, a descer a Levezinha. E ainda, uma fonte desconhecida, divulgou que Cerezo recebeu um convite para correr em Espanha, ou perto de França. Bem, fiquem com as entrevistas exclusivas no seu canal de eleição, TV Fonte Seca. Boa tarde, caros cidadãos portugueses. Vamos dar início ao telejornal. Primeira notícia do telejornal tem a ver com o caso Rosalina Ribeiro, um caso que tem gerado polémica. Vamos debater o assunto a fundo. Espero, tenho notícia de que Marco Cerezo está nesta altura a dar uma conferência de imprensa em sua casa. Vou passar a notícia ao nosso correspondente que está nesta altura em direto em casa de no centro de estágio Marco Cerezo. João? Estou aqui então com o Marco Cerezo. Marco, ouvi dizer que ia ter agora uma grande clássica da Fonte Seca agora neste próximo sábado. É verdade? É verdade. Então, e quais são os seus sentimentos para essa corrida? Para ganhar. Para ganhar? Muito bem. Já estão aí... Está recheado, está... Tem uma equipa forte para isso ou só conta apenas consigo? Tem uma equipa boa. Tem? E quais são os principais elementos da sua equipa? O Pedro e o Isaac. Pedro e Isaac. Confia neles a 100% para levá-lo à vitória? Sim, sempre. Sempre. Muito bem. Então e agora, quais são os objetivos da próxima época? Ouvi dizer que era o Tour de França. Confirma? Sim, confirmo. Mas que é para vencer mesmo a geral ou vai concorrer a postos secundários? Secundários. Secundários. Mas como qual é? Prémio da Montanha, geral dos pontos? Ainda não sei. Ainda vai decidir isso com a sua equipa técnica. Muito bem. Terminamos assim esta pequena entrevista rápida com o Sr. Marco Cerezo. Agora ele vai ter que se ausentar para a sua verdadeira apresentação. Ficamos aqui com algumas imagens e até logo. Boa tarde, é com um enorme prazer que lhe vamos apresentar o nosso plantel e mais concretamente o nosso chefe de fila, Marco Cerezo, com vista à participação na grande clássica da Fonte Seca, inserido no grande projeto de levar à vitória a escola de ciclismo Marco Cerezo, de levar à vitória no grande Tour de França. Com este propósito vamos apresentar já a nossa coqueluche, Marco Cerezo, contador. Depois desta breve introdução e apresentação da nossa coqueluche, vamos dar espaço às entrevistas e à imprensa internacional. Número 1, sou eu, Marco Cerezo, contador. Número 2, Isaac Schleck. Número 3, Pedro Cancelar. Número 4, João Gonçalves. Número 5, Smith Suol. Número 6, Cardoso Silver. Terminou assim
na conferência de imprensa, da clássica, quais os temas principais foram a apresentação da equipa, a escola de ciclismo, Marco Cerezo. Falou-se muito da próxima corrida, corrida do próximo sábado, peço desculpa, da clássica da Fonseca. Dizem que é uma prova muito sinuosa, com rabinas a 18% de inclinação, pendente média de algumas montanhas de 10%, é uma verdadeira clássica para trepadores. Agora no momento vai aqui a passar o Marco Cerezo, vamos ver se consegue entrar connosco. Marco Cerezo, pode vir aqui, pode chegar aqui um bocado, faz favor. Faz favor. Chega-se aqui. Oh, mais uma vez, boa noite. Então, a conferência de imprensa parece que correu bem. Vamos falar agora um pouco da clássica da Fonseca, já que este foi um dos temas principais da conferência de imprensa. Onde é que acha que vai atacar? Qual é o ponto estratégico que você já tem em mente para atacar a coisa? Quanto varinho as crianças distraídas? Distraídas, muito bem, grande tática! A tática que o Cancelaro utilizou numa destas etapas, numa destas clássicas. Então, ouvi dizer que foi oferecida uma grande bicicleta para a sua prova? Foi. E qual foi o seu patrocinador? Vitor. O Vitor, o dos irmãos Car? Sim. Muito bem, Vitor acabou de oferecer uma potente bicicleta para Marco Cerezo competir na Fonseca. Também tem, acho que, bons pneus, teve um imprevisto hoje tarde, não foi? Foi hoje. O que é que aconteceu? Arrebentou-me os dois pneus. Os dois pneus, foi um pequeno imprevisto, mas que já está resolvido. Nada que afeta a preparação da próxima clássica. Então, e diga-nos mais uma coisa. Ouvi dizer também que tem umas grandes descidas, a clássica da Fonseca. Você é bom a descer? Sou. Melhor de todos. Melhor de todos. Então, e ouvi dizer que tem ali a descida da Levezinha, que é uma das suas preferidas. É verdade? É. E quanto é que já deu a descer? 180. 180? Correram rumores por aí que eram os 220. Será que é verdade? Também. Já bateu. Já bateu os 220? Já. Mas que é mais que uma vez ou foi só naquele pico? Não, bem mais 4 ou 5 vezes. Mais 4 ou 5 vezes? Sim. Mas estão registadas no conta quilómetros? Não fica. Não fica. É tanta velocidade que não fica no conta quilómetros. Muito bem. Mas eu acredito em si e a sua equipa também, não é? É. Isso é que importa. É. Pois assim ficamos com o Marco Cerezo. Eu peço desculpa, mas o meu ciclista e eu como treinador, ele tem que ir descansar. Peço desculpa, eu peço desculpa. E terminamos assim com o Ian Bruno a vir buscar Marco Cerezo contador. E eles que têm que ir já fazer o plano de treinos para amanhã, pois estamos-nos a aproximar da grande corrida da Fonseca, a clássica que muitos dos ciclistas querem vencer, mas que só um será capaz. Marco Cerezo contador. Decorrida a conferência em que Marco Cerezo participou, temos neste momento de apresentar outros candidatos às gerais secundárias. Uma nota antes disso, porque Cardoso Gilbert não pôde estar presente, e ele que é candidato ao prémio Melhor Aguadeiro, fica a nota, não pôde estar presente, mas vamos seguir sem ele. Em primeiro lugar, a apresentar o candidato Smith Ushov, um atleta com uma estampa física impressionante, 75 kg, 22 anos, é candidato ao prémio da juventude. Em segundo lugar, Vitinha Cavendish, ele que é candidato à camisola dos pontos, tem uma estampa física de 70 kg, tem 25 anos de idade, é o principal candidato, ele não desaponta. Em terceiro lugar, Pedro Cancelara é candidato ao contrarrelógio, uma estampa física de 90 kg. Em quarto lugar temos Isaac Schleck, ele é um perito na montanha, é o principal candidato, tudo irá fazer para conseguir aquilo que quer ser um trepador.
temos o principal candidato, o candidato à geral individual, Marco Cerezo. Porque informamos que a clássica Fonte Seca terá início sábado. Ainda temos que definir o horário. Depois de um equipamento, uns sapatos especiais, uma bicicleta e uma placa dentária, só lhe falta mesmo uma gaja. Por enquanto, que se contente com as gajas da Ilha da Madeira. As brasileiras de comer e chorar por mais. LOL. O nosso repórter, João Pequeno, conseguiu um depoimento de uma das operárias da Ilha da Madeira. Vamos escutar com atenção. E ele agarrou-me por trás, com tamanha violência. Não parecia humano. Era uma mistura de lobo com cão. Foi horrível. Tive que lhe pedir que abrandasse. Penso que vou deixar esta vida. Não quero reviver aquela situação novamente. Um dado curioso. Esta história já tinha sido contada por Cerezo. Bem, agora já sabemos que, Cerezo, também pegá-la, fora do Alcatrão. Falemos do assunto primordial. O preço deste evento é 15 dentes. Com direito a comer até não poder mais. O jantar será no Chico. Para quem não sabe, é nas Eiras. Durante o jantar, serão ainda leiloadas as camisolas sujas dos membros da Escola de Ciclismo Marco Cerezo. Convém lembrar que um pequeno dente para o Cerezo, uma grande atitude da humanidade. Quem sairá vencedor? Não percam o próximo episódio. Porque nós... também não.